Jesus está na sala. Alô? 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 Vai logo aí. Tá me correndo, mano. Tá indo que eu tô com o braço aqui. Até que eu não toco. Eu vou ficar aqui. Se der pra pôr de outra forma que eu preciso me deixar para rodar. Я чую. Нічого не чую, вибило щось. Щось вибило. Раз, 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 звісно. Треба сюди.